Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Eu só estou passando aqui para deixar um comentário para vocês sobre a construção da casa do casal de idosos. Tem-se ouvido falar sobre os construtores, né, da casa dos idosos, da vovó Maria e do seu Carlos. Tem pessoas pensando que até é o seu nonato que vai construir a casa da vovó Maria. Mas para quem está acompanhando o canal do Eliseu Silva TV, o Eliseu já disse em alguns vídeos anteriores que o seu Dinho estaria liberado para realizar essa construção. Ou de repente você ouviu algo diferente? Deixa aqui nos comentários, porque tem muita gente querendo saber quem é que vai assumir a construção da casa da vó Maria. Embora a gente saiba que não importa quem quer que seja, qualquer um dos pedreiros de Eliseu são muito eficientes, competentes, e para confirmar tudo isso, nós vimos no vídeo anterior o Adailton, né, que estava trabalhando na casa de Dona Esmeralda, e que na verdade, quando ele sumiu a casa dele, olha que trabalho mais lindo, maravilhoso que Adailton conseguiu fazer ali na casa dele. Então, não importa quem quer que seja o pedreiro, o importante é saber que o seu nonato, eu acredito que na casa de vó Maria será impossível ele realizar esse trabalho. Mas nós vamos aqui na torcida, né? Porque a gente sabe que seu Dinho, o trabalho dele é de primeiríssima qualidade. O que ele foi capaz de realizar ali naquela casa? Que perfeição! E que trabalho rápido, né? Ele trabalha com muita rapidez. Quando você pensa que vai começar a fazer, já está terminando. Mas é isso aí, né, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado deste conteúdo. E se vocês tiverem alguma opinião a respeito dos pedreiros ou de qualquer outra coisa a mais, deixa aí nos comentários. É o meu conteúdo. Fiquem com Deus e fiquem na paz. Até!